a nossa sequência aqui da borboleta, ou das asas do beija-flor, nós vamos agora colocar as nossas duas mãos aqui atrás da nuca. Os exercícios anteriores, a gente estava usando a mão aqui ou a mão aqui. Então, a gente estava usando como referência o torso da mão. Agora não, agora nós vamos usar como referência a palma da mão. Então, nós vamos encostar aqui a ponta dos dedos atrás da nuca. Cuidado para não forçar o pescoço para frente, tá certo? Se, quando você vai tentar colocar as mãos aqui atrás da nuca, se toda essa parte está muito rígida, o que vai acontecer? Você vai acabar puxando o pescoço para frente. E tá aí, o exercício, ao invés de ajudar, pode atrapalhar, pode inclusive levar a uma dor aqui na região do pescoço, na cervical. Bom, então daí você não faz o exercício? Não, senhor. Nós vamos adaptar esse exercício. Então, para aqueles que já conseguem alcançar bem as mãos aqui atrás da nuca, essa vai ser a posição do exercício. Você, ao tentar fazer isso, está sentindo que está empurrando a cabeça para frente, que está encurvando o corpo? Então, reduza a amplitude das mãos. Coloque aqui no ombro, tá certo? Sem apoiar no pescoço. Apoie apenas aqui no ombro. E conforme sua mobilidade for melhorando, você vai trazendo, então, as mãos aqui para trás do pescoço, ok? Então, mãos aqui atrás do pescoço, o movimento da corpoleta hoje vai ser também para trás. Então, a gente vai continuar naquela, exercitando a apertura de todos esses músculos aqui do peito, aqui na parte da frente do tórax, que, como eu falei, costumam ficar rígidos, e costumam, né? Uma coisa vai levando a outra. A rigidez ajuda a postura mais encurvada, a postura cifótica, e a postura cifótica acaba levando ao encurtamento, que por sua vez acaba reforçando toda a rigidez e a postura, e a gente não consegue sair desse ciclo. Então é muito importante que a gente faça movimentos contrários para tentar sair desse ciclo. Então, palmas da mão, aqui atrás da nuca, movimentos da borboleta, agora tentando abrir essas asas da borboleta e do beija-flor o máximo possível. Então, agora o movimento nós vamos tentar abrir aqui os cotovelos. Você já sabe, primeira tentativa, movimentos repetitivos e rápidos para um aquecimento. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você já sabe também. Quer repetir? Vamos repetir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfeito. Agora, o mesmo movimento, mas feito de uma outra forma. Então, agora, nós vamos o máximo para trás possível. Força tudo que você conseguir. Detalhe muito importante. Ao forçar para trás, não deixe a sua coluna de se encostar na cadeira, não deixa a sua coluna tentar compensar o movimento. Ou, em outras palavras, não roube. Vamos tentar fazer o movimento na sua máxima amplitude sem compensações. Então, as costas continuam toda bem apoiada aqui no encosto da cadeira. Mesma coisa. O contrário também não é permitido. Não adianta querer ir para a amplitude máxima, encurvando aqui, né, fazendo uma flexão de coluna para o cotovelo e mais para trás. Então, a princípio, primeiro mantém o alinhamento e daí tente fazer o melhor possível, priorizando o alinhamento. Ok? Vamos lá então. Mãos aqui, vamos abrir tudo que eu conseguir, vai para trás, para trás, para trás, para trás, para trás, tudo que você conseguir. E agora, respire tranquilamente, muito importante não prender a respiração, contando até 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E agora, volte e sinta a diferença. Tente observar a diferença nos seus ombros, no seu tórax. Desfrute dessa sensação de bem-estar, de ter conseguido mobilizar um pouco essa região. Vamos repetir? Agora que você já fez, você já está
seguindo os nossos, nosso programa de exercício aqui há alguns dias, a gente vai introduzir uma novidade. Vamos tentar fazer essa última repetição com os olhos fechados, para que você consiga perceber melhor aonde você está mexendo, aonde você está fazendo força, aonde está alongando, aonde está relaxando. Então, a mesma coisa. Palmas para a mão aqui atrás da nuca, postura mantida, postura alinhada. Nós vamos abrir tudo que nós conseguirmos, fecharmos os olhos, mantermos a atenção aqui no nosso corpo e contarmos até 15 tranquilamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E volte. E sem abrir os olhos, sinta. Mexa um pouquinho. Ai, que gostoso. Desfrute um pouco dessa, do benefício do exercício. Até a próxima!